por acaso. Eu fui ver um carro para uma conhecida na concessionária de uma Honda, uma Daytona, na verdade. Um sedã 99, comum, nada demais. E era um dia tranquilo, e era final de semana, fechamento de concessionária, e tinha alguns carros parados para revisão, manutenção. E lá tinha um sedãzinho 93, 94, com teto, tudo bonitinho lá para revisão ou para retirada. E me deixaram olhar no carro por dentro, né? Eu gostei muito do carro por dentro. Com teto solar, fiquei brincando com o teto e tudo mais. E até então eu que era peseiro, tinha um Gol, aquilo, um Gol quadrado. Na época aquilo pra mim, eu era moleque, tinha 20 e poucos anos, aquilo foi um absurdo. E daí então comecei a precisar mais sobre o carro. Ainda estava com o meu carro, com o meu Gol, adorava o carro, adoro o carro até hoje. Comecei a procurar e encontrei o fórum do Honda Club na época, um fórum cheio de informação, gente bacana na época. Comecei a pesquisar, a ler. E comecei atrás de informação, terminei a faculdade, primeiro emprego, vendi o meu Gol e comprei o primeiro carro, meu primeiro Honda. Eu acabei achando um Coupé 95 manual, americano, muito inteirinho, muito bacana em Itu. Peguei o carro, comecei a usar, comecei a conhecer o pessoal que gostava do carro, cheguei inclusive agora, aí conheci o Márcio Mastroianni, que hoje infelizmente não está entre nós, mas que eu devo muito a ele. E aí eu achei esse carro aqui, de uma senhora, segundo dono, preto, tudo perinho, impecável. Com as amizades já à tona, já tá toda à prova. E usei o carro por um bom tempo, aspiradinho, com coletor, escape, filtro. Aí vem vindo Rondata. O carro cada vez ganhando cada vez mais e mais apêndices visuais do Type R. Até chegar no que é hoje aqui. Esse carro, ele só existe por causa do apoio dos amigos, ajuda de amigos, da minha família, obviamente, do Márcio, de novo, amigão meu, já não tá mais aqui entre a gente, já falei dele, mas esse carro foi construído do zero, por mim e com a ajuda da galera, dos amigos mais próximos e de quem gostava da história do carro. Inclusive isso até rendeu uma oficina, a gente tem hoje o QG, que é um espaço nosso, já há 7 anos já, onde a gente divide espaço com outros malucos que gostam da mesma coisa. E a gente consegue mexer no nosso próprio espaço, na nossa própria casa, na verdade. Cem cavalos por litro é uma razão difícil de ser encontrada, até mesmo hoje em dia, mesmo em carros esportivos. Mas foi exatamente com essa razão que o Honda Civic VTI, essa geração EG6, chegou ao mundo em setembro de 1991, com seu épico motor B16. Um mês depois do lançamento desse carro, Ayrton Senna conquistou seu terceiro e último título mundial em Suzuka. Era uma época que a Honda simplesmente dominava tudo, seja no mercado, seja nas pistas, os caras vinham e venciam. O B16 foi lançado em 1989 no Integra XSI. Foi o primeiro motor da Honda a empregar a tecnologia conhecida como VTEC, os comandos variáveis. Basicamente, a gente tem nos comandos dois perfis diferentes de cames. Um bem redondinho, com baixo levante e baixa duração, voltada para baixas emissões e bastante rendimento em termos de consumo. E um outro came bastante agressivo, famoso bicudo, né? Realmente voltado com muita duração e muito levante, voltada para alta performance. No caso, está falando de até 8 mil rotações por minuto, um regime que a gente via praticamente só em carro de corrida. O que acontece? Até 5.500 RPM, quem opera são os cames de baixa duração e baixo levante. O comando agressivo, né, ou melhor, o came agressivo, ele fica girando de forma passiva até dar essa rotação, quando a ECU manda um sinal para solenoide e aí um pino trava os balancins e aí quem passa a operar as válvulas é justamente o perfil mais agressivo do comando. Dessa forma, a gente tinha praticamente dois motores em um só. Então, até 5.500 RPM a gente tinha um motor totalmente civil e dali em diante a gente tinha um verdadeiro monstro que esticava até mais de 8.000 RPM. Muita gente, aliás, que tinha Civic VTI sequer descobriu o potencial desse carro, porque você realmente precisa esticar a rotação para você descobrir o famoso VTEC Kick, que é um meme, mas realmente quem experimentou sabe o quão emocionante é. Um motor tão moderno tecnologicamente que ele atravessou duas gerações do Civic VTI, né? Veio na EG6 e chegou finalmente na EK9, praticamente intocado. Aliás, falando na EK9, foi nessa geração que a gente viu pela primeira vez o Civic Type R, a versão extrema que a Honda desenvolveu, um carro aliviado, livre praticamente de todo qualquer isolamento termoacústico, com a estrutura reforçada, com a estrutura com modo de seam weld colando os painéis de carroceria. E a gente tinha outras cargas de suspensão, outro sistema de freios,
O motor também tinha um trabalho de port polishing super avançados, feito realmente de forma artesanal, diferencial autoblocante, enfim, uma série de coisas sem contar a parte visual. E é exatamente o que a gente tem aqui nesse carro, um belíssimo de um tributo ao Type R, mas com uma diferença muito especial. A gente tem aqui um motor turbinado. Renan, chega aí e conta pra gente um pouquinho a história. Tudo bom, cara? Beleza? Tudo bom, beleza? Desse carro aqui. Carro que é extremamente conhecido no meio dos Hondas, né? Em forma geral. Sim. E agora, turbinado, aproveitando uma característica, aliás, que eu esqueci de comentar, que é de fluxo, né, do B16, justamente porque ele tinha de atender tanto esse regime civil quanto esse regime de performance. Realmente é um cabeçote muito bem dotado em termos de fluxo, e isso, quando você mete sobre alimentação, tem um rendimento exponencial assustador aqui, né? A gente tá falando de quanto de pressão e quanto de rendimento, só para dar uma noção de rendimento pro pessoal. Cara, aqui é um carro que trabalha com 0,9 de pressão, 0,9 bar de pressão. Uhum. E rende hoje 312 cavalos de roda. 312 de roda. É um carro que originalmente fica na faixa dos 140 de roda original, uhum, aqui, né? Aspirado original. Sim. Hoje tem essa potência com pouquíssima pressão. Se você pensar no range de pressão que os carros hoje todos usam, mesmo os originais, sim, é quase nada de pressão isso daí. Sim. Né? Nossa, absurdo. Renan, abre pra gente o capô aí, vamos falar um pouquinho sobre... Claro. Bom, fala pra gente aí, ó, a receita do bolo. Vamos começar pela parte de turbina, pressurização, escape, que eu acho que é o que mais tá aparente aqui, tá mais gritando, né? Bom, é um coletor custom, mais do que inteiro é custom, na verdade, mas o coletor é especialmente pensado pra caber ar condicionado. Tá. Sem perder rendimento, sem perder... sem ser, ele foi pensado até pra ser hipo. Todos os runners dele têm o mesmo comprimento. Tá. Ou o mais próximo possível dele desse daí. Porque isso atrapalha bastante fluxo, na verdade. Então foi um desenho bem específico aí com o nosso amigo Louis da Unique Performance. Exatamente. Né? Um trabalho bem legal dos caras. Turbina, o que a gente tem aí? Uma Master Power, R544. Tá. 54mm o motor frio, 59,5 o eixo quente. Me tira uma curiosidade aí, só que a gente estava falando de... Estou usando os comandos originais do B16, né? Como é que está essa relação entre a turbina e os comandos, né? Porque a gente brinca, né? Que o VTEC é quase um turbo no sentido de ter uma rotação que o motor vai pegar, né? E aí quando você põe uma turbina, também tem a rotação onde o spool vai rolar. Sim. Como é que está isso aí? Como é que fica? Vira uma coisa só? Você tem dois estágios? Você pilota do VTEC, inclusive no mapa da Rondata tem uma casa ali que é positiva no mapa aspirado. Tá. Então no finalzinho do mapa chega a dar até um 003 ali no mapa da Rondata. Hoje em dia esse carro, a turbina começa a acender um pouco antes do VTEC, mas por ela ser um pouquinho maior até que deveria ser aqui, quando o VTEC entra, esse fluxo começa a soprar para fora, ajuda ela a dar um spool mais forte. Tá. Então ela já está precisando antes do VTEC, quando o VTEC entra ela acende mais a curva e aí até o final crescendo a curva. Vira um super VTEC então, aqui tá meio que junto ali então, sim, né? E aí, bom, a gente tá falando de comandos originais, essa é uma parte que é interessante aqui, né? Fala sobre a parte de pistões, vira, biela, enfim, o miolo do motor. Tudo original aqui ainda, tudo original. Isso é impressionante. É incrível como esse motor rende e com essa quilometragem, com tudo original, ele aguenta essa pressão, essa potência aqui. Que quilometragem? 220. Nossa, tá vendo? O pessoal fala de Subaru, olha o Ronda Guerreiro aí. Parte de admissão aqui, a gente tem uma peça nova aqui, né? Sim, esse coletor de admissão do Civic Type R. Civic barra Índica Type R é o mesmo coletor de admissão. Sim. Ele tem um pleno maior e os runners são mais curtos. Então ele é focado no cabeçote do Type R, tem mais teu porte, como você já bem falou. Sim. Então ele joga o pico de torque de potência para mais altos giros ainda. Essa barra estrutural aqui também é no Type R, né? Então a gente tem essas duas peças. Fecha o capô pra gente, né? Vamos agora entrar nessa parte visual, que acho que é a parte mais marcante do carro, né? Vamos começar pela pintura, Renan. Conta aí um pouco pra gente. Bom, esse carro foi originalmente preto, tá, na verdade.
Na verdade, é uma das cores mais raras do BTI no Brasil. Preto. É a segunda cor mais rara, chama vermelha. E ao longo da vida desse carro, eu sofri um acidente com ele, na verdade. E para não ter que lembrar desse acidente, eu gostava muito do carro, como era preto, sabia a cor e tudo mais, a idade dele, e eu resolvi achar uma cor exclusiva que ninguém tinha. Tá, e aí, então, agora a gente entra nos componentes. Apresenta pra gente aí o que a gente tem aqui de diferente. Como amarelo saiu no 99-2000, no facelift da série 3 portas, do NET. Não faz sentido fazer o facelift com a frente antiga, então, a cor com a frente antiga. Então, mudamos a frente, então tentei a frente nova, é capô, para-lamas, faróis, grade, para-choque. Tá. Nesse caso, a grade da IPR original, que é assim o símbolo. É outro alinhamento. Outra grade, outra coisa também. Os faróis são com máscara negra, o gun metal, na verdade, em homenagem da IPR também. Spoiler dianteiro. Também, em vez da PR, e 100 milhas, como o TPR também funciona, tá? E um paralama, a seta lateral, side markers. E da Spoon, aliás, a gente tem as rodas aqui, né? Que eu, na outra minha ignorância, lembrei das Demons Evo, né? Mas tem uma história a mais aí, né? Sim. A Spoon usava uma roda, então, que era específica dos caras, exatamente, né? A roda SW308 da Spoon, igualzinha que a gente vê nas fotos por aí. E essa mesma desenho de roda com a Spoon pintada na cor. E aqui a gente também quis homenagear ela com o mesmo tom de couro, com o mesmo adesivo, que foi um parto para fazer esse adesivo no Brasil. Atrás dessas rodas a gente tem um freio que eu conheço. Sim. Freios do Prelude de VTEC, Kinga Type R, Civic Type R, Accord V6 e aí por aí vai. É um freio pinça maior, disco maior, pastilha maior. Pintou de azul, né? Uma homenagem ao Spoon. Tentei fazer a pista da Spoon, exatamente, era essa também. Discos de Mini Cooper, o aspirado, não S, 280mm, bem maior que o original. Aí tem Aerokip, pastilha BC e Yellow e por aí. Tá, todo o dimensionamento aí. Todo mundo. Vamos passando para a lateral. O que mais a gente tem de Type R aqui? Side molding, ou borracha lateral. Um detalhe super sutil, né? Mas parece que fizeram mais baixo para dar uma fluidez, né? Fluidez ali, de fato. O VTI é mais alto, ficou um pouquinho mais grosseiro. E na traseira tem bastante coisa rolando aí, né? Informação, exatamente. Bom, começando pela asa, original também. Então eu trabalho para trazer essa asa para o Brasil, o tamanho que ela é, e achar ela inteira com todas as peças para alinhar ela e para travar com o carro. Tira o original, coloca ela, se encaixa o carro perfeitamente. Badge original do Type R, tem que ser original, não adianta. Sim. As lanternas do facelift, que é a seta branca, que acende embaixo e em cima como o Type R acendia também. Tá. E o spoiler inferior original do Type R também, que me rendeu uma multa na Receita Federal para trazer essa. Ah, mas quem é que não tem uma história com a Receita Federal aqui, né? Bom, interior a gente tem outras coisas, e aliás, uma adição bem recente aí, sim, né? Sim, exatamente. Foi instalada hoje, é isso? Exatamente. Ou ontem? Ontem instalado, e o carro foi alinhado hoje. O volante original do Civic Type R. Nossa, isso é peça rara. Em excelentíssimo estado, exatamente. O volante Momo original. Aí, o ar é bem mais grosso, né? Ele é menor o diâmetro grosso, também? O diâmetro é um pouco menor, nossa, sim. Demais. A empunhadura muda, a pega é muito boa. Pega, exatamente. É uma coisa que muda o carro de uma forma que eu não imaginava que fosse. É o seu elo com o carro, né, exatamente, cara? Exatamente. É a conexão com o carro, né? Exatamente. Os bancos, os Recaro Speed, originais também. E um detalhezinho aqui, parece um pouco menos, mas a coifa do câmbio com as costuras vermelhas. Também no Type R. Também original. Caramba. Renan, me fala uma coisa, o que a gente tem aí mais, pode a gente esperar mais do seu carro? Depois de tanta coisa, né? Acabou de sair, né? Já tô te perguntando sobre mais, mas eu sei porque nunca termina essa história, então eu sempre pergunto. Cara, nunca acaba. Cara, a ideia é ter ainda o painel original, que eu nunca quis, mas agora no contexto aí se aplica já. Teria ainda para colocar o tapete original em vermelho do Type RX, que é a versão mais completa do Type R. E até no Type R também tinha escalas de tier, de acabamento também. Carpetes e tapetes e carpetes, forro de porta, mas aí começa a coisa a ficar cada vez mais e mais e mais cara, sim, né, cara? Sim. Mas uma das coisas mais legais desse projeto é que, putz, há quanto tempo você tem esse carro pintado e montado? O pessoal acha, exatamente, esse é um negócio importante quando eu falo com o pessoal mais novo desse ramo. O pessoal acha que a gente pega o carro e monta ele muito rápido, mas o carro desde 2008. Sim. 10 anos de carro aqui. Sim. E a gente costuma ver nos fóruns, né, os caras postando as fotos dos builds, uma atrás da outra. Mas a gente não sabe que de uma foto para outra rolaram tipo 6 meses. Exato. De trabalho, ou de investimento, ou de poupança. São poucos Hondas que a gente tem no nosso meio aqui no Brasil
que respeitam o legado da Honda mesmo, sim, né? Sim, sim. Então é um carro que logicamente tem uma série de customizações, né? A gente tava até brincando dessas homenagens da Spoon e lógico que seria um atentado para a Spoon fazer um B16 turbinado. Exato, exato. Beleza, mas a gente sabe que no mundo da Honda o que mais tem hoje no mundo de performance são os B e K turbinados pelo rendimento que eles oferecem. Então a gente tem aqui um híbrido, né? Do que se faz no mundo, sim, real com que as preparadoras ligadas à Honda, histórico da Honda, ou a própria Honda, no caso do Type R, fazia com o carro. Então, isso é uma das coisas mais interessantes desse projeto. Ele respeita a história, o legado da Honda. Eu queria fazer uma pergunta, porque você teve experiência com os dois carros, né? Com, obviamente, o mesmo carro, mas configuração aspirada e configuração turbinada. Como que foi a sua primeira sensação de você acelerar o seu carro, que você conhecia tão bem, aspirado, com o acelerador turbinado? Ah, risada não é, dá risada, cara, porque é um carro que ele não fica... O pessoal, não fica forte, ele fica rápido. Uhum. Ele desenvolve muito rápido, a sensação muda toda... não sei, é descritivo, o cara tem que dirigir pra dar mal. Tem que dirigir pra sentir, é muito gostoso, é muito da hora demais. Torque foi parar onde? Pois é, esse carro original tem 16,3 de torque a 7.000 RPM, se me falha os números agora. Agora tem 32 kg de torque a 6.200, se eu não me engano. Pô, isso é torque de V6. Torque de V6, acabou as piadas, né? Sim, torque, exatamente. Né? Fala que o Honda não tem torque. Porra, o legal desses carros é que a potência e torque vem muito semelhantes. Então, se vem 290 cavalos de roda, vem 29 de torque. Uhum. Se vem 33 de roda, 30 de torque e assim por diante. Uhum. É engraçado como ele vai copiando os números. Sim. Pô, Renan, estragou a piada do torque, mas parabéns pelo carro. Obrigado, cara. Cara, valeu mesmo. Valeu.